Galera, agora, depois de quase andar quase 2 horas a partir da Estação Peru, chegamos aqui no Mirante da Pedreira. Após adentrar na Reflora, na Reserva Florestal de Melhoramentos. Olha só, mais uma vez aqui na Pedreira. No Mirante da Pedreira, que é bem legal, olha lá. Aqui tem uma vista panorâmica de quase todo o quadrante norte de São Paulo. Olha lá o Pico do Jaraguá, a Serra da Cantareira, o Ovo da Pata no Juqueri, ali embaixo o Franco da Rocha e Mairiporã ao fundo, e aqui a Serra do Tico Tico e o Cristo de Caieiras, aí o Cristo de Caieiras. A gente vai agora dar a volta aqui e sair lá pelo castelinho, lá pelo castelinho do Harry Potter, né, que é um antigo forno de cal. E vamos que vamos. Mirante de la Pedreira. Olha lá, é bem alta a bagaça, olha lá. Medinho, ó, medinho. Lá, ó, olha lá aí. E agora, au! Floresta que parece a floresta do Bambi. Olha que coisa mais bonita. Espera aí, tô ouvindo um barulho. O que será? O que será? Um Bambi! E galera, depois de ir na Pedreira, chegar na Pedreira, 2 horas estamos chegando aqui no Castelo de Caieiras, que nada mais é um dos antigos fornos de cal que abastecia a ferrovia Perus-Piruapora. Isso aqui faz parte da história aqui dessa região, Caieiras, Jundiaí também. Esse forno tá super mega bem conservado, a diferença de outros que estão espalhados na região, como que a Torre Inca na Reflora e o forno de Ponunduva, né, que fica lá em Cajamar. Bem legal aqui. Olha lá, se matando aqui com a vista, né, porque parece uma ruína. Parecem ruínas incas. Olha lá, olha lá. Tá com a varinha mágica do Harry Potter, olha só. Ocus pocus. Então, acho que eu sou Voldemort, só que eu tô com o naringão. Voldemort. Ela tá se cagando, hein. Prilim, pim, pim, salabim. Prilim, pim, pim, salabim. Prilim, pim. Galera, agora a gente está entrando no castelo de Howards. Olha só como era, onde tacavam lá a lenha, né, a lenha pro forno aqui. Olha que medão daqui. Olha só o contraste. Agora vamos tentar subir aqui pra parte superior. A parte superior aqui da... A pasta. Vamos ver se a gente encontra o Harry Potter aqui. Ou a Hermione, né? Essa madeira está toda podrita. Se eu for lá para baixo, olha só. Vamos ver se tem morcego aqui. Vai. E agora vamos explorar a outra parte, né, Caritinho? E agora, au!